tá mudando. Vai para o trabalho. Puro jornalista. Você é jornalista? Não, eu também sou jornalista. Jornalista amanhã. Eu tenho uma família grande. Pelo amor de Deus, ainda bem que a gente está em outra... É, e tu sabe que são todos... Aqui é meus... Eu tô num grupo de 130 amigos. É só do meu grupo. Eu mesmo. Você colocou aí que eu tô num grupo de 130 amigos. E é esse grupo todo aí que é tudo nacional. É o velho.